está bastante acelerado, né? O coração está acelerado, a emoção é muito grande, a expectativa é maior ainda. Graças a Deus está chegando o momento, a Câmara já está aguardando, estou aguardando os vereadores chamar para essa posse, né? Para nós sermos empossados. Quer dizer, a satisfação é grande, a emoção é tão grande. Eu nem sei como agradecer aos nossos companheiros, nossas equipes, principalmente os nossos advogados, né, que conduziram a coisa tão certinha, tão legal. E agradecer a vocês da imprensa, pessoal da segurança pública, pessoal da polícia militar, os nossos advogados, a lideranças da agropecuária, das cooperativas, dos bancos, das associações que estão aí presentes. Enfim, os companheiros dos escritórios regionais do estado, de Campo Mourão, pessoal de partidos, políticos, a gente só tem mesmo é agradecer esse momento tão importante. 2 anos de luta, de batalha, e chegou o momento certo. Olha, a importância é de grande significado para cada um que está presente aqui, dos 15 mil mamboreenses, porque é a esperança que está ressurgindo. A partir dessa data, nós estamos transmitindo para as pessoas a coragem de um Mamboré melhor, com os dias mais voltados para que as realizações aconteçam dentro do nosso município. Nós temos o compromisso em melhorar a saúde, em melhorar a educação, em melhorar os transportes do nosso município. Enfim, vamos trabalhar juntos, unidos com o nosso povo, para que realmente a gente consiga transformar Mamboré num lugar de qualidade de vida, um lugar onde realmente as pessoas sintam o prazer de dizer que são mamboreenses. Você acha que Mamboré, então, está faltando as estradas rurais, agricultura, saúde? Como é que vocês estão hoje para isso? Na verdade, nós ficamos esses 2 anos e 3 meses sem administração no nosso município. O prefeito que estava à frente do município, infelizmente, perdeu o pulso no que se refere a dar as coordenadas para a sua chefia, para os seus departamentos, e nós ficamos observando uma ingerência administrativa. Isso fez com que todos os setores fossem prejudicados e realmente não houve uma união e não teve um planejamento para que o trabalho acontecesse. Então nós vamos ter que resgatar isso aí em todos os setores. Vamos ter que começar da estaca zero. Vamos ter que fazer um trabalho realmente do beabá. Começar realmente mostrando para a população a importância de valorizar o funcionalismo público, de valorizar as pessoas de nossa comunidade, dando o respeito que cada um de Mamboré merece.